Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida. Sou o Yokai. O vídeo de agora é um aforismo filosófico, é um AF. E anime também. Na verdade, eu tô vendo anime agora, só que eu gostei da frase e eu peguei ela pra fazer porque é legal pegar as frases pra fazer e é uma frase bonita. Vou passá-las pra vocês verem. Na verdade, não vai dar pra passar a frase na tela, mas vou ler ela, porque a frase é um pouco longa. Então, eu vou gravar pra você essa personagem aqui, que é Ethel-san, desse anime aqui. Princess Tutu, episódio 3. Tô vendo pelo Elite Fansuber que tá fazendo o Blu-ray dele. Espero que eles terminem o Blu-ray. É um anime de 30 episódios, mais ou menos. 38, talvez. Então é um anime um pouco longo. E a história dele é um conto de fadas retransposto. Não vou falar do anime em geral, mas a ideia. Só pra dar um panorama, né, do anime. É um conto de fadas retransposto, ou seja, é uma espécie de personagens que saem do livro do conto de fadas e vivem na realidade sem saber que eles são personagens de conto de fadas. E é um anime de balé. E é mó legal. A frase é a seguinte. A frase da Ethel-san. Edel. É Edel-san, não é Ethel. É Edel-san. É bonita a frase. Vamos lá. A verdade é tímida. Quando você se aproximar dela, ela se esconderá. A verdade é solitária. Se você se afastar dela, ela te perseguirá. Bacana, né? Eu achei bacana a frase. Eu falei, vou fazer um AF. A pegada de falar que a verdade é tímida é interessante pensar no conceito da verdade como um conceito um tanto quanto esquivo, no mínimo. Esquivo, no mínimo. Uma coisa que você tenta prender e ela escapa pelas suas mãos, como se fosse água, como se fosse areia. Você não consegue prender a verdade. A verdade não é apreensível. No sentido bem complexo mesmo, de você buscar a verdade. Como é que você põe a verdade numa cela, sei lá, num lugar onde ela se torna prisioneira? É bem complicado de você fazer isso, porque se você põe a verdade como prisioneira de um espaço, talvez a verdade ela seja intangível, sabe? Ela consiga se passar pelas paredes. A verdade não é dominável, não se domina a verdade. Quando você busca a verdade, de acordo com essa frase, quando você se aproxima dela, quando você chega ao lado dela, ela se esconderá. Ela vai se esconder. É como se quanto mais próximo você estiver dela, mais tímida ela é. Tem essa equivalência. Se você chegar próximo dela, você não alcança ela. Você não pode alcançar a verdade, porque se você alcançar ela não deixa. Assim, é como se tivesse um imã de polo negativo e polo positivo. Você, quando busca a verdade, é o polo positivo. E ela vai ser o polo negativo. Então você sempre vai ter uma distância constante. É como se você não conseguisse abraçar a verdade. Isso é angustiante, absurdamente angustiante. Principalmente quando você acredita nessas coisas. Eu não acredito, mas quem acredita em verdades, quem acredita em ter domínio de alguma coisa, domínio de um conceito, domínio de um significado, domínio de um propósito, um sentido, domínio da sua afirmação, domínio do seu conhecimento, qualquer tipo de domínio que seja verdadeiro, que seja fiel, que seja algo que você confie, que seja algo que não vai te deixar para trás. É uma ilusão nessa frase. A verdade é tímida. Ela é muito tímida. Você não consegue encará-la nos olhos, porque você não enxerga ela. Ela se esconde. Se você olhar nos olhos da verdade, você não enxerga a verdade, porque ela não está ali. Isso é interessante. E a segunda metade, a verdade é solitária. Ela é como se fosse uma pessoa. Ela é tímida e solitária. A verdade é solitária. Ela se sente sozinha. Ela não consegue existir sozinha. E ao mesmo tempo que ela é um imã, nesse sentido de ela ser tímida e ficar numa constante de distância de você, ela é solitária. Essa constante não muda. É como se você nunca enxergasse a verdade, nunca alcançasse a verdade. Isso é interessante. Mas ela sempre estivesse ao seu lado. E você nunca alcança ela. Isso é agonia dobro, agonia no dobro. É muito bonita a frase. Eu não sei se ela tem desdobramentos no anime, eu não tô nem aí se tem ou não. Esse não é o ponto. Mas a pegada é, se você se afastar da verdade, ela vem atrás. Ela te perseguirá. Então, se você olhar a verdade nos olhos, você não enxerga ela. Se você virar as costas, ela vai estar nas suas costas, seguindo você. Inerentemente seguindo você. Sem nunca te abandonar. Sem nunca ser possível de ser apreendida. E sem nunca deixar de estar ao seu lado. Ou seja,
não tem como dominar a verdade. Ela é indomável e intocável, em certo sentido. Você nunca vai saber a verdade absoluta, no sentido de absoluta, né? Você pode até agradar e falar que tem uma verdade relativa, uma verdade que não é uma verdade absoluta, então ela não é bem a verdade, porque a verdade ela necessariamente tem que ser absoluta. É a meia infinito não existe, ou existe infinito ou não existe infinito. Meia verdade não existe, ou existe verdade ou não existe verdade. Então o ponto é, a verdade absoluta tem que ser absoluta, tem que ser tipo 1 mais 1 igual a 2 para sempre, ou caneta é caneta para sempre, ou humano é humano para sempre, é uma verdade. Entendeu? Tem que ser verdadeiro. Verdadeiro na essência, na raiz. Não é só verdade utilitária que a gente usa para descrever coisas rotineiras, convencionais, verdades convencionais, que são verdades da linguagem, verdades do trato humano em relações interpessoais. Não é esse tipo de verdade. Estamos falando da verdade original, da verdade primordial, a priori, talvez. Entendeu? Ela é tímida. É tímida. Se você se aproximar dela, se você tentar enxergar ela, ela se esconde. Ela é uma névoa. Você não consegue tocar a verdade. É, essa é a ideia da frase. Eu acho, eu estou interpretando. Eu acho que essa é a ideia da frase. Logicamente que interpretações são infinitas e essa não é uma verdade sobre a frase, porque se eu tentar fazer essa verdade se tornar uma verdade, eu não vou vê-la. Eu não vou alcançá-la. Ela vai dissolver. Ela vai se esconder. Então, é engraçado que entra num paradoxo, como vocês podem perceber. Se eu disser que eu estou falando a verdade sobre a frase, eu não estou falando a verdade porque a verdade é inalcançável. Porém, se eu virar as minhas costas e for embora e falar, ah, tudo bem, deixa a frase do jeito que ela tá, não tem que ter uma verdade absoluta, a verdade vai me seguir. Mas não no sentido de ela ser aquilo que eu quero que ela seja, no sentido de ela estar ao meu redor. A verdade preenche, mas ela não possui. Ela não pode ser possuída, mas ao mesmo tempo ela não controla. Posso dizer assim. Então, a verdade é solitária. Se você se afasta da verdade, ela te perseguirá. Ela estará em seu encalço. Ela estará atrás de você, na sua frente, do seu lado, mas você não pode ver ela. Você nunca consegue enxergar a verdade, você não consegue tocar a verdade, mas ela nunca te abandona. Incrível? Ah, eu adoro animes. Eu adoro quando animes jogam frases interessantíssimas. Não é todo dia que você acha frase assim não, cara. E não é fácil, você pode deixar essa frase passar batido. Mas, cara, olha o quanto essa frase é interessante. É muito interessante. Pensa no que é verdade na sua vida e dissolve ela. Vira as costas para a verdade da sua vida, ignora a verdade e ela te persegue. É como se fosse uma determinação indeterminada. Entendeu? É um paradoxo, mas é um paradoxo fluido. E é legal pro caralho. Foi uma ótima frase. E esse é o vídeo de AF do Prince Instituto, episódio 3, com a Edelson falando sobre essa frase específica. Ela teve uma frase muito bonita também no episódio 2, que eu não peguei. Eu não sei se eu vou pegar de novo pra ver. Mas ela tem ótimas frases e talvez eu faça até algumas mais aqui. Mas essa em específico, assim, me pegou de primeira. Então, na hora, né? Acontece. Fica alegre até por causa da frase ser legal. Instigante, no caso. Valeu, pessoas. Até o próximo vídeo aí de aforismos filosóficos. Provavelmente de anime de novo, porque tô prestando atenção pra pegar boas frases. Então vai rolar alguns aforismos filosóficos por causa disso. Então até mais aí, pessoas.